Bom dia, Alexandrina. Bom dia, Chico. Vamos pra casa nova hoje? Vamos. A casa nova. Casa... O barraco novo. É. Tá de turbante novo também. Ah, de turbante novo. Eu ganhei esse turbante. Olha, tem vídeo Olha. Novo pra você. Hoje Olha. Tá tudo novo. Tá vendo? É tudo novo, Valdomiro. Bom dia, Valdomiro. Oi, Chico. Bom dia. Tudo bem? Tudo bem. Olá, pessoal do YouTube. Beleza? Tem que fazer igual a Valdomiro, tem que conversar com a turma. Olha lá, gente, ó. Eu estou linda, não tô. É só isso que ela sabe falar, gente. Ela está elogiando ela mesmo. Ela... dá um abraço aqui. Bom dia. Bom dia. Vamos lá. O que, que nós vamos carregar hoje para casa nova? Nossa. Muita coisa? Muita coisa. Ixi, então eu vou ter que ajudar também, será? Não, tem muita nova. Aqui, ó, não esqueça seus presentes. Ah, é presente? É. Mas vamos levar, então você leva no seu carro, depois você me dá lá. Ah, tá bom. Depois tá. Você me dá lá, a gente faz. Beleza. O Zulu vai também, Zulu? O Zulu vai também, Zulu. Zulu, Zulu. Alexandrina, antes de você descarregar, eu quero falar pra você, eu gostei desse lugar já. Você já gostou, Chico? Da mesma coisa que você sentiu, eu já cheguei e já gostei. Então, tá vendo aí? Parece que a gente tá em casa. Então, menino, parece. Como diz o baiano, né? Tem uma energia. Tem uma energia, boa. É muito boa. Dá vontade de começar a conversar com todo mundo. Com todo mundo, Chico. Olha, Chico. Que é isso, é gente? É muito gostoso. Você vai me apresentar aos seus amigos, Alexandrina. A gente vai. Vamos conversar com eles. Vamos. Vamos chamar eles para comer tomate. Vamos com eles comer tomate. Ai, meu Deus. Olha o barraco, Chico. É esse aqui, é? Eu vou jogar uma água aqui. Vou jogar uma água para não nos sufocar aqui. Para né? Nós não sufocar no pote. Senão, agora, Chico, hoje aqui você. Amanhã, quando, ou não. De noite, quando chegar na sua casa, você vai ter que tomar banho, porque aqui é um pó danado. É? Mas você toma banho todo dia mesmo? Cadê a janela desse negócio aqui? É, eu vou ter que abrir, deixa eu ver. Ah, tem janela? Não deu tempo, não. Ah, vai ter que fazer uma janela. Vai ter que abrir a janela, vai ter que fazer banheiro, sabe? Mas aqui... Quantos metros tem aqui? 3 por 4. 3 por 4. 3 por 4. É. Assentando... Eu quero água no madeirite, por favor. Madeirite não? Não, nesse que tá em pé não, né? É. Depois passa... Nesse que tá colocado. Eu esqueci de trazer uma vassoura. É que ele é fininho, né? Se você jogar água nele... Ah. Ele... Mas eu tô aplicando um produto nele. Eu senti um cheiro aí. É, pra ele durar mais tempo, que é o óleo. Óleo usado. Óleo queimado? É. Óleo lubrificante usado. Uhum. É bom que fica esse cheiro assim, né? É, de oficina mecânica. Fica um cheirinho de roça também. De roça? De roça também. É, não, o pessoal na roça usa óleo queimado, por isso que ele fala que fica cheiro de roça. E isso aqui também. Eu morei na minha mãe, era assim, viu, Chico? Não tinha piso, puxão, não tinha cimento, não tinha nada. Aí pra varrer, tem que jogar água. É, mas você vai varrer isso? Não. Deixa assim mesmo. Só jogar água. É, só jogar água. Não, não é só na minha mãe, não. O irmão do Valdomiro também mora num lugar assim. Mas eu também morei num lugar assim já. Quando eu morava na roça, num barraco, era assim também, chão de terra. Você já morou em barraco? Já. Oi? Tá pensando que eu sou pouca coisa?
Não, eu também já morei barraco. Tá vendo? Por isso que eu guardo. Por isso que eu gostei aqui também desse lugar. Eu já morei, o lugar era desse tamanho, gente. Exatamente desse tamanho. Só que eu fiz mais alto, daí eu fiz o mezanino, então a cama era em cima. Ah, você fez o quê? Eu fiz um metro mais alto, daí a cama era em cima. Em cima da onde? Aqui, da metade pra lá, por exemplo. A gente fez um platô de madeira. Ah, tá. Entendeu? E aí dava pra andar embaixo. Em cima? É, dava pra andar embaixo e tudo, é. Olha. É, eu fiz mas um pouco. Mas aqui não pode fazer não, porque você é magrinho. O Valdomiro é gordo, aí a cama vai cair. Ah, não dá pra subir, né? É só o Valdomiro que é gordo, né? É só ele que é gordo. Só ele que é gordo. Só ele que paga o pato. Já tem pato aqui? Não, só eu que pago o pato, viu? De gordura. Valdomiro, você tá tirando coisa? Tá. Pra dar espaço, né? É. Pra ganhar espaço, filho. Pra parecer que é maior, né? Você não vai tirar não, né? Não. Gente, mas cadê a mesa? A gente tá em... Ah, a mesa trouxe hoje, né? A mesa trouxe hoje. É meio grande, hein? É meio grande, né? Grande. Será que vai caber aqui? Ah, vai caber. Gente, tem um vaso sanitário aqui também. Tem, que é pra fazer o banheiro. Mas não dá pra usar ainda não, né? Não, aqui não. E quando eu quiser ir no banheiro, Alexandre, onde que eu vou? Aí você vai no vizinho. Tem que pedir pro vizinho? Tem que pedir pro vizinho, mas então ir ali, ó, naquele bar. Olha lá um banheiro chique ali. Ah, eu vou lá então depois. Ai, eu quero ver como é. Fica, vai dar muita risada ali. Ai, depois do Chique. Eu tô gostando que você tá feliz, Alexandre. Eu sou. Nossa, mãe do céu. Não, mas você tá mais feliz. Mais feliz ainda. É. Eu dou muita risada. Ô, Valdomiro, como você vai abrir uma janela com a Maquita? É. É isso já. Vou cortar ela na Maquita de acordo com o tamanho da janela que eu fizer, né? Aham. Uhum. E já penduro ela pra ela abrir pra fora, assim, ó. Isso, pra cima. Isso, pra cima, é. Pra ventilar melhor. Isso, exatamente. Eu vou fazer. Ó, já tem lugar pra televisão, gente. Não acredito. Olha lá. Ah, não é possível, gente. Vocês são doidos, né? Não tem nada, mas tem lugar pra televisão. Não, né? Lugar pra televisão tá aí, é só trazer a televisão. Só trazer ela. Pega a mesa aqui, o Chico. Oi! Oba, bom dia. Oi. Pode aparecer? Aqui. Não, estou fazendo um vídeo com ela. Oi. Bom dia, bom dia. Eu sou Chica Beira. É? Ah, você já contou? Já? Já. É o que faz a filmagem da gente. Só que hoje nós vamos fazer tomate, né? A gente hoje vai não. Comer tomate, não é feijoada. É só tomate. Só tomate. Só tomate? É porque, não, é porque sabe o que é? Pra, é dieta de domingo. Ah, tá. Pra não engordar muito. É mais light. Não, mas tem queijo dentro do tomate. Ah, tá. Esse tá Zé, ele conhece o Nova Vassoura e tudo. Conhece lá? Ele... Você é baiano ou não? Prato. Ah, que legal. Tá. Apareceu um baiano aqui, ó, de Nova Vassoura, que conhece o Nova Vassoura. Já chegou um baiano, já encontra outro. Você mora aqui, Zé? Eu moro aqui no barraco dele. Aqui. Mas você tá morando mesmo, né? Já tô, já. Legal. Ele tá morando. Você veio direto da Bahia, não? Não, já faz 30 anos que eu vim por aqui. Pra São Paulo. É. Mas todo ano eu vou lá. Eu não sei se eu vou. É bom. Essa baiana que não quer ir porque ela tem medo de avião. Não. Eu ia pagar passagem pra ela, ela não quer, não. Eu ando com medo de viajar de avião. Ih, carro é a mesma coisa. Se tiver que morrer, morre. É, se tiver que morrer. Não existe isso. É, mas não. Agora eu quero ir pra coisa. Pra... Não existe isso aí. Não, é. E eu já fui várias vezes. Se tiver que morrer, morre. Sei carro por quê, de avião. Até 30 anos, você não tem que ir. Agora, depois que eu tô ficando mais velha, eu tô ficando com medo de ir. Nossa. Mas eu tinha curiosidade de ir, que eu queria ver como que era. Mas quando a primeira vez que eu fui, deu um friozinho na barriga. E fui outra vez e agora fiquei com medo, não sei por quê. É, mas eu vou parar, eu vou deixar isso. E vou de novo. É isso aí, Alexandre. Na hora que tu tiver coragem, tu me avisa. Tá bom. Ô Zé, o que que você faz de trabalho? O que que é seu trabalho? Oi. Qual que é o seu... pedreiro. Pedreiro. É. Mas você tá construindo aqui pro povo ou não? Tô fazendo uma casa ali com você ali. Aham. Uhum. Aqui no dentro do assentamento mesmo? Ah, que legal. Semana passada. É bom que não precisa tomar ônibus, não é longe. É, tá perto. Só levantou a casa do serviço, né? Quantas famílias tem aqui, Zé? Você sabe? Tem 2.700. 2.700, é. E você acha que vai sair mesmo a regularização? Vai. Vai, com fé em Deus. Legal. Vai, com fé em Deus. Tô pedindo a Deus. Não, Jesus vai sair. Vai, em nome de Jesus, vai sair. Nossa, isso aqui já. É, não é como a. E você tem esposa, filho que tá com você? Separado. Então você tá sozinho aqui? Sozinho não, com Deus, né? Com Deus. Ah, sim. E sozinho também com mais de 2.700 famílias aqui de vizinho, né? Vai. Porque hoje eu quero filmar ela fazendo um tomate aí.
É, né? É tomate no forno. Tomate recheado no forno. Vamos ver se vai ficar bom, né? Olha. Vai. Você tá convidado. Você tá convidado pra comer. É, de aperitivo, né? Porque acho que você não achou que é. Vai ser o que de aperitivo? Não, o tomate é o tomate mesmo. Tomate é. Sabe, tomate não vai ter um vinho, um negócio assim? Vinho? Alguma coisa. Essa turma não bebe, não. É que eu não bebo. Ah, mas já os convidados. Os convidados podem beber. Lógico, não tem essa. Não existe aí. E aí? Olha a indireta, Alexandrina. A indireta. O que você me fala? Os convidados não tomam nada? Pode beber nada? Água? Água? Eu acompanho você, qualquer aperitivo que você quiser. Acompanho. Já tinha trazido de roda. Já tinha trazido. Tomate e água. Tomate e água. Tomate com água. Zé, acho que é melhor você procurar o teu almoço, porque isso aqui tá fraco. Outro lugar, né? E aqui tá ruim o negócio, viu? Eu vi o Marmitex ali pra frente, ali tinha o Marmitex. Não, aqui serve, tem uns três lugares que serve. Tem, né? Tem. Tomate com água. Ah, é a mesa aí. É, vamos lá, põe essa mesa lá. Põe essa mesa lá que pega ali, pega ali. Ajuda? É. E é pesada, né? Ela é pesada, pô. Pode pôr aqui assim, né, cara? No centro da casa. Deixa é. Cadê o centro da casa? É no centro da casa, no centro da casa. No centro da casa. Ô, Alexandrino, qual que é o programa hoje aqui? Hoje é tomate recheado. Tá, mas tu já vai começar a fazer agora? Já vai começar a fazer agora. Opa. Porque demora. Ah, demora? Demora sim, pra limpar o tomate, pra encher ele de queijo. Aham. Bom. Vamos falar pro povo que aqui não tem água encanada, não tem energia elétrica, não tem banheiro. Não. Mas tem o fogão. Tem o fogão. Com gás. É, não tem banheiro. E esse tem... É um barraco muito engraçado. Não tem só tem a porta, não tem janela e não tem banheiro. E a Alexandrina mora nela. E eu moro nela. Agora, Alexandrina, eu achei o máximo que já tem um lugar pra botar a televisão, né? Então, aí eu vou dormir. Gente. A primeira coisa, eu não fico sem televisão, né? É, né? É, aí eu já trouxe o suporte então da televisão. Então você ficou com a lembrança da televisão, porque ali não tô vendo televisão nenhuma ali, né? Não, vou botar a televisão, primeiro suporte. Primeiro suporte. É, o primeiro. Ô, Alexandrino, você lembrou do azeite? Lembrei do azeite. Legal, legal. Eu lembrei. Bom, eu tenho que pegar as coisas lá no carro, né? É, vamos pegar as coisas lá no carro. Alexandrino, onde é que você aprendeu essa receita? Conte pra nós. Na ah, que bonito, né? Que bonito, é! Ô Zé, eu peço pra ela fazer as receitas antigas da Bahia, ela fica pegando a Ana Maria Braga, não sei da onde. Eita, Alexandrina, viu? Não, mas da Bahia... Porque da Bahia tem história. Aqui, ó, Zé. É. Você conhece isso aqui? Candeeiro. É? Candeeiro. Olha, olha a luz da gente, olha. Vocês estão dormindo hoje aqui? Acende o candeeiro, pra sair, né? Acende o candeeiro. Esse, nós vamos fazer, acender. Nós vamos fazer. Eu vou fazer um pra mim? É? Daqui eu trouxe de Nova Soura. O Zé, esse daqui eu trouxe de Nova Soura. É. Eu quero ver esse negócio aceso, hein? Olha aqui. Já tem até um lugarzinho pra pendurar. Já tem até, menino. Que romântico a luz do candeeiro, vocês aqui. Pessoal... Sem televisão, né? Porque agora não tem ainda. O pessoal não janta a luz de vela? Nossa, olha que capricho do Valdomiro, tá tirando um pedacinho de palha do chão, rapaz. O pessoal janta a luz de vela, a gente vai jantar a luz de vela. Luz do candeeiro, é. Viu? Não estamos fracos não, cara. A farinha, o açúcar e o tempero, tá tudo aqui, né, Alexandrina? Tá tudo aqui, já mora aqui, ó. Já mora aqui esses? É, eu já deixo aqui, ó. Pô, vai precisar fazer um armarinho aqui pra colocar eles, né? Não, a gente vai trazer. Como é que é? Você tira essa... Assim, essa tampinha aí aqui. Aí você tem que tirar? É, essa tampinha aqui tem que tirar, ó. Ah, daí você vai rechear aí dentro. É, daí agora... Eu pensei que cada um dava dois. Não, aqui você limpa ele aqui, ó. Peraí que eu vou achar uma vasilha pra eu pôr. Só que esse miolo aí vai jogar fora ou não, né? Vai. Não, miolo depois eu vejo o que é que eu faço. Ó, mas... dá pra jogar aí fora, já nasce com esse calor que tá fazendo, essa secura, capaz de dar uns pés de tomate bom aí. É, aqui já tem em algum lugar, já tem horta. A tia falou assim que é pra gente plantar, fazer horta. Planta aqui. Hora pro nobis, taioba, essas coisas aí não precisa cuidar. É mesmo. Palma. Uhum. Aí já vai dando. Ah, é assim que é, a assim. Cabacinha. É. Legal. Como que demora? Eu acho que isso aí vai ficar pronto num instante. Pode demorar,
no forno, porque esse forno não é igual ao meu, sabe? Ah, sei. Esse forno não é igual ao meu, do outro fogão. Esse daqui é lento. Sei. Esse é o forno do Valdomiro. É, eu pensei, mas eu não ia falar, né? O povo tá falando tanto. Não quero dizer com isso. Não sei não, hein? Quer dizer que esse fogão é do Valdomiro, esse fogão é do Valdomiro. Precisa trazer um fogão de Alexandrina aqui, então, né? Mas é que o meu fogão, Zé, é o meu fogão verdadeiro que eu cozinho lá. Verdadeiro. O verdadeiro, esse é de mentira. Esse é o falso, né? É. Ele é grande e não é lento. Mas esse daí não, esse daqui é lento. Só fazer um fogão de lenha aqui, gente. É, não é não? A ideia é essa, Chico. A ideia rapidinho. É. É, não é mal, não. O Zé, você tem fogão de lenha, não? Tem. Tem, olha lá. O Zé tem... Feito no cupim. No cupim? No cupim. Ah, eu posso filmar depois lá? Eu quero ver. Que dá, sai logo aí do lado. Vamos lá, então, depois. Ele tá aqui pertinho. Quero ver esse fogão seu. Tem no gente cupim. Que cozinha mesmo no cupim. No cupim. Né? Muitas pessoas que cozinham no cupim. Cozinha muitas no cupim. Cozinham no cupim. É, eu fogão de lenha no cupim. Você mora vizinho aqui, Zé, não? Aqui atrás. Ah, o seu é aqui? É. Ah. Eu só não peço pra ir lá agora, que senão a gente perde ela fazendo isso. Eu quero ver essa receita. Porque ela é muito rápida na cozinha. Quando a gente voltar, capaz já tá pronto. E eu sou perguntador, eu vou perguntar como você fez, onde você arrumou e tal. Ei, mas o menininho também, ele quer fazer isso. Ele pergunta tudo. Ele pergunta? Ele perguntou. Ele acha que ele queria trabalhar com a mesma coisa que eu trabalho, ele né? Ele queria. Ele disse que ele era o X. Era o. João Abelha. João Abelha. Não, então explica essa história que a pessoa ninguém sabe que história é essa, Alexandrina. Conta aí. João Abelha? É. É o. Não, mas fala o que aconteceu ontem. Né? Não, ontem não. Não foi ontem, foi. Antes de ontem. Foi que dia? Sexta, né? Sexta-feira. Sexta-feira foi um menino de... Vinhedo. De Vinhedo, lá em casa, que eu adorei. Foi o pai dele, a mãe dele. Eu adorei eles. Então é o pessoal que assiste os vídeos, né? O pessoal que assiste os vídeos. E que o menino, o João, ele foi lá pra cozinha porque ele disse que era o João Abelha. Então ele foi pra me fazer as mesmas perguntas que você faz. As mesmas? Ele fez? Ele fez, mas na língua dele, assim. Uh-huh. E a mãe dele que falava comigo, como que era, porque eu não tô acostumada assim falar com a língua com dele. É. Então ele falou, mas eu achei lindo, lindo. O que ele perguntou pra você, Alexandrina? Ele perguntou, ele quis que eu fizesse o arroz do Valdomiro. Uh-huh. Aí eu disse a ele que eu ia fazer, mas não sabia se ia sair igual do Valdomiro. Mas ele disse que queria o arroz do Valdomiro, uhum. Porque o Valdomiro não estava lá. E daí ele ficou de junto, pediu para a mãe dele levar ele lá de junto. Aí a mãe dele levou. E o vô também, e a avó, que ele gosta que fique de junto também aprendendo. Ah, é? Ele quer que os outros aprendam? Ele quer que os outros aprendam. Para fazer depois para ele. Para fazer depois para ele. Mas ele é lindo, ele é lindo. Uhum. Adorei eles, que Deus abençoe a cada um deles, porque são maravilhosos. Legal. E ele fez as mesmas perguntas assim que você faz. Quais são as mesmas perguntas? Assim, queria que eu falasse também. Tá filmando, Chico? Você tá filmando, Chico? Uhum. Ai, meu Deus do céu. Foi bom o tanto de tomate que eu trouxe, Alexandrina? Foi. E vocês vão comer só isso de almoço? Só isso de almoço. Eu acho nossa, que... eu tô achando... E cadê o arroz? Vai ter arroz? Vai ter arroz. Ah, arroz com tomate. Eu não esqueci não, né? Eu acho que eu não esqueci não. Você acha que você não esqueceu, né? Tá na panela já? Não, tava no saco. Ah, vai fazer ainda. Eu vou fazer ainda, hein? Você vai fazer o arroz do Valdomiro ou o arroz da Alexandrina? Uhum. O arroz do Valdomiro. Vou tentar fazer o do Valdomiro. Não, sabe? Mas você já conseguiu fazer uma vez. Já consegui fazer uma vez. Uma vez. Ah, tá aqui o arroz. Aí? Oba. Ah. Oba. A Alexandrina tá com cabeça boa hoje, né? Eu não almoçar tomate com arroz. Tomate com arroz. É. É bom fazer um regimezinho de vez em quando, né? Tomate com arroz da roça.
Que arroz da roça? Arroz na roça, né? É, que porque eu não pensei, eu achei. Não, eu acho bom. Vocês, que eu tô achando estranho, vocês, cadê a carne, né? É, eu não trouxe carne. As redes sandeiras nunca comem sem carne? Então. Você não trouxe? Não trouxe, não. Nada, carne? Nada. Nada. Eu devia ter trazido, tem um franguinho, né? Sobrando aí. Não era? Aqui ninguém tem nada. Não, qualquer coisa. A gente vai ali, compra um frango e come. Compra um frango assado? Não, morto. Vivo e eu mato. É? Não por mim, não precisa não. Não precisa, né? Pra mim não. Tu armei por mim, não precisa não. Olha. Você acha que tá achando pouco? Não, não tô achando nada, Alessandrina. É que, na verdade, vocês... Nunca vi vocês comer sem carne, assim, sabe? Ai, é que eu comi carne muitos dias. É, eu acho que é bom fazer uma desintoxicação. É bom. Limpeza, né? Aham. Uhum. Tá certo. Olha, deu certinho. Olha, parece que contou os tomates. Pra mas pôr. Eu contei. Sério? No supermercado eu contei lá. Ah, tá. Mas não sabia que ia dar tão certo assim na forma. Tá falando com 5 abelhas, filha. Nossa, menina, nunca me deu certo, olha. Aqui é o quê? 1 quilo? Ah, não, aí deve ter uns 2 quilos, Alexandrina. Tu falou 1 quilo, eu falei, 1 quilo não dá pra nada. Sério? Deve ter uns 2 quilos aí. Contando esse bagaço aí, né? Aham. Que... Uhum. Vamos aqui, deixa eu pôr esse molho aqui. Ah, tu vai fazer o molho já, né? Eu vou pôr ali pra cozinhar. Nossa, olha. Não é? Isso aqui não pecado jogar fora. Nossa, isso. É. Pecado, isso aqui vale ouro. Apesar que vai dar umas 3 colheres de sopa de molho, né, mas... Não, acho que não vai ser tão pouco assim, não. Vai ficar bonita a filmagem aqui, Alexandrina. Vai ficar chique. Vai. Ok, isso aí é o molho. É, isso aqui é o molho. Que não tinha na receita, né? Não, e a gente tá inventando. Aí. Sal. Com alho. E coentro. É tudo vermelho aqui tudo hoje, tudo vermelho, né? É. O tomate é vermelho, a blusa de Alexandrina é meio vermelha. A madeirite é vermelha. Aqui tá tudo vermelho só. Olha. Já tá gostoso? Já tá gostoso, caraca. Agora eu vou pôr um pouquinho de azeite. Ah! Você captou o meu pensamento, né? Alexandrina, sabe o que eu gostei na sua casa também? Que ela é bem espaçosa. É. Como você não botar os móveis aqui, né? Não, mas eu não vou trazer muita coisa. Só um móvelzinho pequeno. Tu podia trazer rede aqui. Sua cebola é pro coisa, né? É pro molho. Pôr ali no molho, é. É. E dentro do tomate vai alguma coisa vai além do queijo? Não, só o queijo e a orégano. E azeite. E azeite que eu... Não, mas não é por dentro, não põe o azeite por dentro, se põe um pouquinho por fora. Porque senão vai ficar muito gordo. Ah, é? É. Você, tá, eu... você não tá comendo comida gorda agora? Não, eu estou fazendo... Ah, sei. Tá bom, te conheço. Te conheço bem, viu? Ei, Chico. Você gosta de comida com azeite, né? Faz bem, azeite é uma gordura boa. Uhum. Azeite. Eu posso pôr um pouquinho. Óleo de coco. É, eu posso pôr um pouquinho. É mais pra dar um sabor também, sabe? É. Posso mexer aqui? Pode. Pode, ele já tá começando a pular. Né? É, já tá começando a pular. Esse fogo não é tão ruim, não. É, mas ainda tem muita água aqui, não precisa. Tem. Se preocupar. Ele não. Vai soltar. Esse tipo de tomate solta muita água. Solta. Mais que o outro, né? É? Eu percebo. Adriana tá na roça? Tá. O povo todo pedindo ela também. Todo mundo, é. Cadê a Adriana? Cadê a Adriana, quero gente? Quero escutar ela cantando. Oh, é. Todo mundo tá com saudade dela. Então, dá um recado pra ela, então. Adriana, todo mundo tá com saudade de você, inclusive eu. Agora a gente tá aqui no barraco, dá pra você vir aqui.
Quando tiver banheiro. É mesmo. É, porque sem banheiro aqui não dá certo não. Só pra nós que somos malucos. E tu vai no banheiro ou tu vai num cantinho aí? Tu vai onde, Alexandrina? Ah! Ou tu ontem, não vai? Ontem, não, ontem eu tomei muita água, daí eu fiz aqui numa vasilha. Então tá igual o Chico Abelha. Tá. De pinico. De pinico. Aí eu... Ai, pena que não pode filmar essas coisas. Aí não, né? Aí não, né? Aí já é demais. Tá filmando, Chico? Tá filmando, então, Chico? Então apaga porque eu não quero. É, só faltava, né, Chico? É, só faltava. Só faltava. Eu já tô ficando com fome, já, Alexandre. Já tá? É, já deu esse já cheiro, né, de sal com alho. Vamos lá. Vê se eu trouxe bastante queijo. Ah, trouxe. Oxe, vai dar. Vai dar e vai sobrar. Bom, esse queijo aí é para ser queijo parmesão ralado. É. E esse aí é mais gostoso do que aqueles de pacotinho, né? Esse daqui é? É. Esse daqui é? Que aqueles de pacotinho... Aqueles queijos de pacotinho ninguém merece. Tem gosto de fábrica. E o... às vezes ele tem um gosto diferente mesmo. Tem, né? É. Mas... esse daqui é comida curto, de... não. É comida de rico. É de rico? Com esse queijo aqui é. Então, agora vamos encher. Comida de rico pra inaugurar a casa de pobre. E tá tentando ficar rico. Você nunca falou isso pra mim. Tentando. Você vai entupir? Você vai apertar? É, tem que apertar. Tem que apertar, é. Ah, tem tá. Que apertar pra eles ficar aqui cheio mesmo. Bem cheinho. Bem cheio. É, então acho que o queijo vai dar certinho. Não vai sobrar, não. Pensei que ia sobrar. Tá vendo? Tem que encher bem. Tuti, tuti, tá. Vamos dançar. Olha, menino. Ainda tá vendo? Ainda vai sobrar um pouquinho. Eu vou pôr um pouquinho no molho também. De quê? É. Bom, agora orégano. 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 Alexandrina, isso aí vai murchar esse tomate? Como fica? Acho que não murcha muito, não. Você acha? É derreter, né? O queijo. Você nunca fez, né? Não, mas na receita que eu vi fazendo, não murcha muito. É só até derreter o queijo. Ah, é só derreter o queijo. É, mas ele assa também, sabe? Ah, mas então em meia hora isso aí tá pronto. Eu acho que sim. Nossa Senhora. Ih, que bonito. Que bonito, é. Gostei que você não economizou no orégano. Não, né? Mas é assim mesmo. É? É. Delícia. Tá filmando, Chico? Opa! Essa beleza aqui eu tenho que filmar. Vamos, eu vou olha pôr, só. Olha. Vamos ver esse forno aqui. Ah, deixa eu pôr o azeite. Esse forno funciona? Você já usou ele alguma vez na vida? Eu acendi ontem pra fazer o teste. Ah, foi só ontem? Só ontem. Não, mas ele tava funcionando, ó, Chico. Um azeitezinho. Um fiozinho. Que é um fiozinho, né? Eu jogava em cima dele. Não sei por que tu não joga em cima, porque depois ele vai perder se ficar aí no negócio. Não, mas não vai ficar muita gordura? Não vai, Alexandre. Aonde tu tá achando? Gordura do... Não é muito, não. Porque senão depois vai ter que rapar ele aí. Aí, agora sim. Agora sim, ó. Olha. Claro, creio de cross. Lá vai o tomate. Prontinho. Tá filmando, Chico? Tô filmando, tá filmado, tá registrado. Tá filmado. Gás, tem coisa aí, viu? Ai, ai, ai. Não vai fazer decepção pra gente, porque não tem gás aqui perto. Tem, eu vi na entrada, tem gás, R$65. R$65? É. Mas é metade do bujão só. Ah, não, então não dá. Não, sei lá, eu tô brincando. Não, 65. Tava escrito. Escute, quanto tempo até esse negócio ficar pronto? Até assar. Eu acho que ele não vai demorar muito. Meia hora isso aí tá bom. Eu acho que sim. Mesmo com o fogo lento, né? É, mesmo com o fogo do Valdomiro, sabe? Assim. Ah, eu queria ver o fogão agora do Zé, vamos mas eu ver, acho que ele. Acho que não sei se ele não tá aí, não, é. Eu chamo. Alexandrina, vai fazendo um composto aqui já. Eu vou fazendo o arroz. Ah, o arroz, eu quero fazer o arroz. Eu acho que ele não tá aí, não.
Ele aí que é o barraco dele? Esse aqui que é o barraco dele. Tem janela no dele? Tem, não, né? Não, não tem. Não. Vou lá ver se tá aberto lá. Eu acho que tem. Ô Zé! Acho que ele não tá aí não. Ah, o fogão dele aqui. É esse aqui? É esse aí. Ah. Já tá pronto o almoço? Agora eu tô com fome. Cara. Não, já tá preparado e tá no forno. Pronto não. Esse aí que é o fogão então? É. Ô Zé, explica pra mim. Dá uma chegadinha mais pertinho aqui pra gente ficar perto aí. Você queima sua lata aí então? Às vezes cozinha. Às vezes? É. Ah, por quê? Você cozinha, você come pronto de outro lugar, é isso? É porque eu trabalho fora a semana toda, entendeu? Ah. Só chega à noite pra dormir, às vezes nem cozinho. Mas aonde você come? Na rua, assim? É na rua, eu como na rua mesmo, né? Ah. Eu trabalho fora. Então, eu tô vendo que esse aqui é um cupinzeiro, que você botou uma grelha aqui em cima, né? É. Mas esse cupinzeiro você trouxe ele aqui ou ele já não, tava já aqui? Não, já tava aí, nasceu aí. Ah, já só tava aqui. Só fura o buraco nele e faz a boca do fogão. Ah, tá. E lenha tem bastante aqui, não tem? Tem. Arruma. Arruma. Dá um jeito. A lenha dá um jeito. E quando você cozinha o quê? Feijão, arroz, carne, tudo. É tudo? Fazer, faz de tudo aí. Porque só tem uma boca, né? É, faz uma de faz cada uma vez. De cada vez. É, uma de cada vez. Legal. Você quer mostrar seu barraco ou não pode, quer? Tá. Vamos lá? À vontade. Eu não tenho nada não, comecei também a fazer um mês ainda que eu tô aqui. Quantos meses faz você tá? 2 meses que eu vou entrar já. 2 meses. Né? E quando você vai dormir, você bota o colchão no chão? Isso. E faz muito frio aqui, não? É um pouco. É, né? No, esses dias que fez frio, tava frio. Boa, na noite faz um frio danado. Ah, mas você tem outro fogão aqui também? Tem, tô trazendo. Essa manhã já trago uma geladeira, umas coisas, vou trazer uma cama também, tô trazendo as coisas devagar, entendeu? Então, mas geladeira não tem energia elétrica aqui ainda, né? Como é que tem, você... Tem semana que funciona, tem como cai a rede, aí 2, 3 dias fica fraco, depois volta ao normal. Ah, é? É. Mas não é quando tem muita gente usando que dá isso ou não? É isso que é modo transformador, é muita gente, aí cai a... Ah, então é isso, entendeu? Mesmo, né? Modo transformador. E onde é que você arrumou essas madeiras aí? Você foi catando? Como que é? Ah, tu já ia, achei, me deram um bocado. De deram. Comprou aí, alguma coisa aqui, não? Só as telhas. As telhas, tô vendo que as telhas... Eu fiz o contrapiso. É, a sua casa tá chique, porque da Alexandrina ainda tá no barro. Eu fiz o contrapiso. É. E as telhas. E lá na Bahia, você morava como, Zé? Como não. Era? Você era na roça, na cidade? Não, na roça. Na roça? Na roça. Com quantos anos você saiu de lá? 15. 15 anos? 15 anos. E assim, o pai e a mãe faziam o que lá? O trabalho deles? Trabalho na roça mesmo. É, mas era de planta ou mexia com criação também? Com criação, com planta, né? Mexia com tudo? É, com tudo. Mas era pro gasto ou vendia alguma coisa? Pra vender também. Pra vender também? Também. É. E vendia sempre que sobrava ou tinha uma coisa, um produto que era mais especial pra vender? Não, feijão, milho, toda na safra, então vendia, gente. Vendíamos por assim, 30, 40 sacas de cada uma coisa e deixava 20 para comer o ano gasto todo, de vocês. Tipo, gasto do ano todo, entendeu? Por exemplo, o milho vocês guardavam para galinha, para porco? Exatamente, o ano todo. É. Entendeu? E que lugar que é da Bahia? Nova Soares. Ah, é Nova Soares mesmo? Ah, lá, é por isso que você conhece, é da terra da Alexandrina mesmo. E o pai e a mãe estão vivos ainda? Não, faleceram. Já foram, já. Ô Zé, e por que, que você veio para São Paulo? Como é que foi? Conta um pouquinho a história aí, resume para nós. Ah, naquele tempo essa mulher que todo mundo nota, fica com vontade de conhecer São Paulo, né? Fica aquele, pensa que é um... Como é que vim para cá? É. Aí eu vim com 15 anos, meu irmão mais velho já tá, morava em Santos. Uhum. Aí foi para lá, passei, aí eu vim com ele. Aí me trouxe, aí fiquei tempo. Ele te trouxe? É. Ele foi lá visitar e te trouxe? É, todo ano ele ia, aí me trouxe. E me fala, quando você saiu de lá... E você tinha um sonho, né? Você tinha uma ideia. Você é São Paulo, né? É. Mas e aí, correspondeu? Ah, foi bom, né? É? É, mas tu conheci, né? Eu tirei aquela dúvida e decidi vir. Mas e quando você chegou assim, você sentiu o quê, assim, a primeira coisa? Ah, eu gostei, né? Gostou? Gostei. Logo de cara gostou? Aí comecei a trabalhar no mercado de pacoteiro na época. Aham. Uhum. Trabalhei 3 anos, aí do mercado saí direto pro quartel. Fui servir o quartel. Ah, é, porque você tava na idade, né? Aí servi e foi. Aí entrei do quartel, você fiquei 11 meses lá, saí e já fui para a doca, entrei no quartel de 13 anos. Uhum. Mas foi bom mesmo, foi toda boa. Minha juventude foi ótimo. O trabalho na doca o que que é? No café, na sacaria. Carregar saco de café? É, bater café na esteira, uhum. Na sacaria. Sei. Entendeu? E aí para São José dos Campos, como é que você chegou aqui? Vinha troco de um serviço, uma pessoa muito longe também, fazer um serviço, que eu trabalho de pedreiro, né? Foi uma reforma de uma casa, disse, aí surgiu isso aqui, me deram a dica que eu vim aqui e consegui o terreno. Mas quanto tempo que você está em São José dos Campos, serviço de pedreiro, faz quanto tempo? Foi 4 meses que eu vim pra cá. Ah, você estava em Santos mesmo?
Ah, e agora você conheceu aqui? É, vim de Santos direto pra Guarulhos, fiz um serviço lá de Guarulhos e vim pra cá. Vendando. Porque você já tava separado naquela época? Já, vai fazer 10 anos. Ah, 10 anos, 10 anos. E os filhos, encontra com eles, não? Moro na Bahia. Ah. Só falo por telefone só. Por que que eles foram pra Bahia? Aí eles gostam de ir lá, casaram muito de lá, bem, vai pra lá, entendeu? Olha que interessante, né? Porque a maior parte dos pessoal, eles acabam ficando aqui, não quer nem saber, né? E os seus filhos foram pra Bahia? Foram. Foram pra Nova Soares? Estão lá na Bahia. Olha só que interessante. E eles fazem o que lá? Trabalha na prefeitura, ou trabalha no correio. Sei, são dois. São dois. É homem, dois homens. Nossa, mas eles foram visitar então lá em Nova Soura e sim. Não, todo mundo ia, né? Arrumaram minha namorada lá. Ah, arrumaram namorada ficaram, lá e ficaram. Mas a sua esposa também é da Bahia, não? É de lá também. Ah, e ela tá onde agora? Tá lá. Ela tá lá também, ela gostou de lá. E você tem algum sonho, alguma coisa que você quer realizar ainda? Você tá há quantos anos? Fazer 50 o mês que vem. 50, né? O que que você imagina a sua vida daqui pra frente? Como é que Muitas coisas ainda, né? Muitas coisas boas, né? A vida é tão boa. Então conte aí uma coisa boa que você quer. Quer casar de novo? Com certeza. Com certeza. Construir mais uma família. Olha lá, tem muita gente que vai te ver, o Zé tá solteiro. Legal, constituir família de novo? Lógico. Formar outra família? É, lógico. Fazer mais filho? Mais um casalzinho. Tá mais um casalzinho? É, quer sair? Não, não precisa, não tem problema. Legal. Legal. Zé, obrigado pela entrevista, opa, viu? Eu sei. Depois você... Eu não sei se você não tem internet pra assistir, né? Eu tenho um celular. Sim. Você tem? Seu celular tem internet? Tem, mas tá aí. Vou pegar, que tá ficando deixando em São José, vou lá buscar. Mas depois você me passa o seu número, tá que bom. Aí eu mando... Você tem zap daí? Eu passo pra ela, aí ela passa o seu. Tá legal, tá legal. É, obrigado. Oh, depois nada. Você vai almoçar com nós lá, né? Opa! Não é um grande almoço hoje, mas vai. Legal, obrigado. Opa, valeu. Pronto, já entrevistei o Zé. Você tá escutando tudo, né? Aqui escuta tudo, né? Eu tô rindo. Você viu? Ela é de Nova Soares, gente. E os filhos voltaram pra Nova Soares. Os filhos voltaram pra Nova Soares. Que coisa. Tu precisa ir lá, Alexandrina. Ai, eu preciso. Esse almoço não vai sair, não, é? Não, ele vai ficar aqui mesmo. Não vai sair, não. Tá com fome já? Já tá um cheirinho bom, né? Já tá... Olha lá, já. O tomate já passando. Ela tá fazendo arroz. Sabe, Zé? A gente... Acho que o negócio fica pouco mesmo, viu? A gente escolheu fazer tomate aqui por causa de não ter essa receita aqui, por causa de não ter muita água, sabe? E não, pra não sujar muita coisa. Não tinha nem mesa, né? Hoje não tinha nem mesa, mas a gente vai estar fazendo outras comidas. Outro dia que a gente estiver mais instalado, a gente, ó, eu já tô me instalando. Não, a gente convida para uma comida mais decente. Convida para outra comida. É, mas até é bom fazer o banheiro. A gente vai fazer o banheiro. E banheiro, você vai aonde, Zé, falar nisso? Você vai aonde, banheiro? Tem aquele banheiro que é de várias pessoas? Lá no teu vizinho, por enquanto eu vou fazer o banheiro. Você vai no vizinho, então. Isso, é. Nossa, e na hora do aperto à noite, você vai lá? É perto. É pertinho. É que nem antigamente que era, né? Não tinha banheiro. Eu né? Mas eu vou, pra semana eu vou começar a fazer. Você já pensou se você dá uma dor de barriga aqui, você sai correndo de noite pro banheiro e você cai no... Vai pro mato, vai cair no mato. Vai cair no mato. É, mata vai estercar a mata então. Eu caí no meio. Até chegar lá e já... Oi, imagina. Ai, meu Deus do céu. O Valdemir disse que vai pôr o gás no candeeiro. Ah, o gás é querosene. É o querosene no candeeiro. Vamos. Daí você vai... A gente fecha a porta e finge que tá de noite. Ô, Valdemiro, você tem que vir dar um abraço nela com a luz do candeeiro aqui, que eu quero filmar isso aí. Vai fazer o candeeiro funcionar, Valdemiro. Bota fogo no candeeiro, Valdemiro. Ai, era gostoso na roça de candeeiro, viu? Gente, que coisa gostosa que eu senti aqui também, viu? Sim, que isso aqui é um barraco aqui. Eu achei que você quer montar um barraco com você aqui na semana. Não tem aí peça, um lotezinho vazio, né? Ah, tem, deve ter. Deve ter, né? Deve ter ainda. Eu quero um com vista. Ainda sou chato, exigente. Olha assim, olha. Não, mas eu vou abrir a janela aqui e vai ficar vai ficar lindo, né? Aqui, aqui tem que fazer uma varandinha, né? É, a gente vai fazer a varandinha, já tem as madeiras aqui. Vai fazer a varandinha. Ô Chico, o terreno é daqui, ó, daquele pau. Até ali. Até aquele outro? Uhum. É. E aí,
o barraco tá no limite, não? Ou você deixou o afastamento? Não, eu deixei o afastamentozinho ali. Ah, não é pequeno, não. É daquele pau lá. Eu já vi, já. É. Outro, naquele outro ali. Dá 250 metros quadrados? Dali. É, eu já vi, eu já vi. Aqui. Eu já vi onde é. Só que eu tenho que botar 60 centímetros pra lá ainda. Ah, é? Tá pra cá, então? Tá pra cá. Eu tenho que botar 60 centímetros pra lá. Ah, tá. É grande, então. Não é pequeno, não. Não, pô. Eu pensei, dá pra fazer bem coisa aqui. Claro que dá. É 250 metros. Vocês podem fazer um quartinho de hóspedes aqui, que eu venho passar de vez em quando aqui. Aí, ó. Faz um quartinho de hóspedes pra alugar. No nosso barraco não tem energia. Então a energia da gente para relembrar tempos antigos que a Alexandrina morava na Bahia. É a luz de candeeiro. Muito cultural. Muito cultural. A Alexandrina também é cultura. Eu sou a cultura. Não, ela é uma enciclopédia de cultura. Enciclopédia. De cultura. Deixa eu pegar os pratos aqui. Mas já tá na hora? Daqui a pouco. Daqui a pouco, né? Daqui a pouco. Gente, mas nós vamos sajar. Chico, olha a aba do seu chapéu. Tá virando? Não, tá pra lá. Vai queimar aqui? Ah, no candeeiro. Eu vou pôr essas coisas aqui no seu carro. O que, que é que você vai pôr? Ah, os presentes? Esse daqui é o seu. Ah, tá, então depois a gente pode, na hora dos abraços, a gente pode falar. Não vai botar no carro, não. Deixa aí. Ah, tá, então que a gente vai explicar e nós vamos agradecer. Não pode esquecer. Depois a gente faz aí. Não, Valdomiro, se pegasse fogo no meu chapéu, eu ia dar câmera pra você e você ia filmar. Ah, entendeu? Eu fico dando tapa no chapéu, né? É, aí eu. Pá. Tu acha que tá bom, né? Tá. Opa. E tu vai colocar o molho aí, será? Não. Não? Não. Quem quiser, o molho, quem quiser, põe no prato. Até porque a bicha tá quente, né? E... Que barulhinho gostoso. Nossa. Ah, você vai apagar? É. Quer que eu apague? Apague, Chico. Você viu como que é? Não, é porque você é alto e eu sou baixinha, lógico, né? Agora sim. A gente ficava com isso aqui assim, tudo pretinho, mas o dia tava tudo pretinho assim, de fumaça de candeeiro. Uhum. É, mas era muito gostoso, olha que delícia esse candeeiro. Nossa, mãe do Pronto. Céu. A cara da Alexandrina. Vamos comer? Vamos comer. Tu vai fazer o prato primeiro ou eu? Como que é? É. E tu vai filmar eu? Eu filmo. É, não, eu filmo você. Tá bom. Isso, que tá bom. Mas cadê o tomate? Cadê o tomate? Cadê o prato do tomate? Cadê o prato? Aqui, ó. Pera aí. Ah, tá. Agora eu tô vendo. Tá aqui, ó. Tô vendo. Agora eu tô vendo. Valdomiro, eu já vou comer, viu? Vai. Nossa. Qual que eu vou escolher, gente? Qualquer um, Chico. Com molho ou sem molho? Nossa. Com molho. Chico, tá bonito, viu? Vou botar arroz e molho. Ah, é? É. Ela esquece da vida, meu. Não, ela só fica olhando o prato. Olhando o prato, é. Um arroz imitação de Valdomiro. Quanto mais... Olha! Não é imitação? É, não, é o arroz do Valdomiro. E o molho. E o molho. Molho da hora. É. Nham. Esse aqui não precisa. Ah, não, esse aqui tem que comer, né? A colher. Eu gosto de colher. Não, Alexandrina, tu tá filmando minha barriga. Pera aí, Chico. Não, tô filmando você. Agora sim, tá filmando eu. Não, Chico, o senhor que foi lá também na minha casa, o pai do menino, ele também não come de garfo, ele gosta de colher. De colher. É. Mas as pessoas mais inteligentes, elas comem de colher. A mais antiga, né? Quem é antigo? Né? É que tá muito quente ainda. Nossa, Chico. Uhum. Não tirou o chapéu? Nossa, que...
de educação, né? Não é? Nossa, hoje eu tô filmando certinho, ó. Hoje você tá filmando mais certo, é? É, tá certinho mesmo. É que você tá feliz. Muito. Alexandre, isso aqui pra mim é uma pizza sem pão. Sério? Uhum. Olha, tá gostoso, Zico? Tá muito gostoso. Só que tá muito quente também, porque o tomate não esfria assim rápido. Não, mas esfriou um pedaço, eu comi, tava frio já. Gente, tá uma delícia. Faça no seu barraco. Ah, é, faça no seu barraco, gente. Essa é uma receita ótima pra barraco. É, que não gasta muita coisa e é muito rápido. É, só precisa ter um fogão mais ou menos. É, esse fogão, ele é rápido também. Até que foi rápido, não foi? Foi rápido, é. Acho que demorou uns 40 minutos aí no forno. Aham. Uhum. É. Nossa, Alexandrina. Nota 10. Ah! A primeira comida do barraco. Do barraco! Aprovada. Ei! Vai comer você também. Não! Daí você vai. Eu vou botar ali. Ah, no tá. Cavalete, tá. É. O Zé. Chamar o Zé. Valdomiro, a imitação do seu arroz está muito boa. É. Olha, Chico. Esse Chico, eu vou falar, olha. Ele não perdoa. É que eu falo a verdade. Aí, ó. Vamos de novo. Olha aqui, ó. Você também tá com fome? Eu tô. Eu tô curiosa pra comer isso aqui. Olha, gente, faça em casa. Faça no seu barraco que vocês vão adorar. Não tá muito quente não, né? Uhum. Tá? Nossa. Gostou, Alexandre? Uhum. Não vai pôr farinha? Não. Ele daqui não come com farinha. Não sei. Não. Tudo tu põe farinha? É, mas esse daqui não. Eu gostei, viu, Alexandre? Também. Esse aqui é o seu? É. É tudo isso aqui? Eu não sei se daqui também. A gente começa aqui, nesse aqui. É. Ok. Beleza? Beleza. Alexandrina, então nós inauguramos com uma receita simples, mas... Mais uma delícia, uma delícia, né? O tomate com queijo e orégano. É. É. Esse lugar maravilhoso. Nossa, muito gostoso. E olha... É engraçado, né? Nós estamos no domingo, uhum. Tem um monte de família aqui, mas tá um silêncio. É, é. Tá uma paz. Uma paz. E que Deus abençoe, que continue essa paz que dá e continue para sempre, muitos anos. Amém. É engraçado, gente. A Alexandrina me falava desse lugar, né? E eu falei assim, a Alexandrina deve estar brincando, qualquer coisa, mas quando eu cheguei aqui... Eu já senti gostoso, eu já senti que é um lugar que parece que acolhe a gente, né? Muito. E tem 2.700 famílias, gente. É muita gente aqui, né? Muita gente. É. Muita. E tem espaço ainda, né? Ainda tem. Tem mais ainda espaço. Alexandrina, tomara que você seja feliz aqui. Eu vou ser, com fé em Jesus. Estou pedindo a Deus para eu ser muito feliz aqui e que a gente consiga construir uma casa de alvenaria aqui. Com fé em Jesus. Mas essa aqui já tá boa. Já. Se não coisa essa daqui já tá boa. Já tá ótima. Já tá ótima. Fresquinha. É. Fresquinha. Fresquinha porque não temos inverno ainda. É mesmo, é. Tem que abrir uma janela. Tem que abrir só uma janela. É a casa sem janela. É a casa de Maria de João de Barro. Ô, gente, olha, é o seguinte. Eu queria falar de uma pessoa que visitou ontem a gente, que é o João Gabriel e a família dele. Foi ontem, foi sexta. Ô João, olha, eu queria muito ter vindo, mas olha, com certeza da próxima vez eu venho, ou eu vou lá na sua casa, não sei. O João é uma pessoa que, eu não sei qual é a coisa que ele tem, a doença que ele tem, né? Mas ele não fala, quem traduz para Alexandrina é a mãe dele, mas parece que foi uma pessoa que cativou, né? Muito, muito, Chico. Ele é uma pessoa... Ele disse que não é criança, que ele já tá saindo bigode. Ah, ele não é criança, mãe? Ele disse que ele não. Tem 10, ele tem 10 anos, né? É, né? 8?
Então, mas eu achei que era 10 anos. Então, mas ele disse que não é mais criança. Não é mais criança. Ele tá saindo bigode agora. É. Não, mas olha aqui, uma criança que uma tá criança na cadeira de roda, que tem que senso tá de humor, que quer cozinhar, que fica fazendo graça com a Alexandrina. Eu espero que a mãe dele, que eu esqueci o nome agora, que mande as fotos e vídeo, né? Ah, tá o nome dela aqui? A mãe, a Gislaine, né? A Gislaine. É a Gislaine. Ô Gislaine, então, eu vou tentar entrar em contato com você pra você me mandar as fotos, porque eu quero fazer esse vídeo logo, tá bom? Então, gente, eles foram na casa da Alexandrina, comeram, se divertiram, e o Chico Abelha não tava lá pra filmar, infelizmente, né? É. Mas alguém fotografou, né? É, a mãe dele fotografou. Legal, então. E a de coisa também. E é o seguinte, vocês trouxeram presente pra gente, nós vamos buscar lá, peraí. É, o meu eu já tô usando, que eu fiz o turbante. Olha o turbante, adorei. Ah, esse turbante adorei esse daqui que ela me deu. Adorei o turbante, adorei tudo que vocês me deram. E o Valdomiro também adorou tudo que vocês me deram. Eu fiquei muito feliz. Olha. Por tudo que vocês fizeram lá em casa, fiquei muito feliz. Quero que vocês venham outras vezes. Ou a gente vai lá, não ou sei. Ou a gente vai em sua casa. Escuta, esse aqui é pra mim, né? Esse daqui é o seu, esse daqui é o da Adriana. Então vamos abrir pra ver o que tem aqui dentro. Complicado, eu não sei abrir presente. Chico. Deixa eu ajudar o Chico porque ele tá lento, né? Não. Nossa, quanta coisa, gente. Não, aqui não. Gente, eu nunca ganhei, né? Shower para cabelo, corpo e barba. É pra tomar banho, acho, pra tomar banho. É, pra passar... É. É, aqui é pra passar na barba quando você faz. E aqui é o creme depois que você faz a barba. Não, esse aqui é desodorante. Aham. E isso aqui é um creme, é pra tomar banho. Ah, tá. Gente, vou usar. Muito obrigado. Obrigado, João. O da Adriana, quando eu sou muito educado e ela pode achar ruim, então eu não vou abrir o presente dela, mas eu agradeço em nome dela. Valdomiro, apareça aqui para agradecer o seu presente. Valdomiro? Falar alguma coisa com ele. Fala com o João. Calma. Manda recado para João. É, mas tem que agachar, isso não vai aparecer. Porque ele quer ver você. Ah, você ganhou presente também, né? Ganhou, mas só que não tá aqui, tá? Ficou em casa. É, eu quero dar um abraço para todo mundo. Oi, pessoal do YouTube, nossos fãs. Muito obrigado. Hoje eu não tô gravando não, hoje a Alexandrina que tá gravando aqui no pedaço de terra novo, futuramente será nosso. Isso vai se depender Deus de quiser. Vocês, com as forças divinas de vocês. Mas já também. É de vocês. Se já é da gente, já. Se Deus quiser aí, já é. A gente tá pensando positivo. É, e aí é isso aí, gente. Não, precisa agradecer o João Gabriel que ele deu o presente. É deixa eu falar também, o João Gabriel, né? É, João Gabriel. Ô João Gabriel, obrigado de você ter... sentido falta da minha pessoa naquele dia lá em casa, que eu estava trabalhando, fazendo um bico fora, e a gente, eu não estava presente lá. Muito obrigado, viu? Deus abençoe você. E fiquei sabendo que você é uma pessoa muito, mas muito especial mesmo. Muito você maravilhosa. Você é super inteligente, que continua sendo assim, porque nem todo mundo, você acha que, pensa, que falta alguma coisa em você? Não, você não falta nada. Você tem uma cabeça brilhante. Isso já é tudo, viu? Beijo pra você, viu? Seu pai, sua mãe, seus avós. Deus abençoe você. E muita saúde pra você. É, a Alexandrina ficou... Quando ele foi lá, eu fiquei... Chorei antes dele chegar. E depois eu senti a felicidade que ele... Que ele chegou em casa quando me viu. Então eu tô pedindo para o Divino Pai Eterno... Nas minhas orações, eu estou pedindo que o Divino Pai Eterno vai ajudar que o João um dia vai estar chegando lá em casa andando, sem cadeira de roda. Com fé em Jesus, viu, João? Tenha fé em Deus que um dia você vai estar andando com, sua própria, com suas próprias pernas. Se Deus quiser. Amém. Bom, gente, agora então vamos dar os abraços que a Alexandrina anotou, né? É, agora... Esse aqui é da família dele, depois a gente vai. Ah, tá. Então... É, Marisa de São Bernardo do Campo. Um abraço. André de São Paulo. Um abraço. E a Rita e o Luiz do Bar.
Um abraço. Nilson Rodrigues de Cotia, São Paulo. Um abraço. E agora a família do João Gabriel. E um especial pra você, né, João Gabriel? É, um abraço especial pro Gabriel. Receba no seu coração, João Gabriel. O nosso abraço. É. E pra Gislene e pro Paulo, que são os pais dele. Um abraço pra Gislene e pro Paulo. A vó Tereza e o vó João. Um abraço pra vó Tereza e o vó João. A vó Cida, a tia Márcia, a tia Ângela. A vó Cida e a tia Márcia. É. A madrinha Marta. A madrinha Márcia. A tia Cássia. A tia Cássia. A tia Cláudia. A tia Cláudia. E todos da família que mora em Vinhedo. Todos da família que mora em Vinhedo. Um abraço. E pra todos que moram em Vinhedo também. Todo mundo que mora em Vinhedo. Todo povo que assiste a gente. É, que lá, assiste, né? A gente. Um abraço. E agora a Cleusa de Moreira César, Pindamonhangaba. Um abraço, Cleusa. Pro neto da Cleusa, o Davi. Um abraço, Davi. E a vizinha Marileide. E a vizinha Marileide. Um abraço. E a mãe, Cleusa. A mãe do Davi, Ana Cláudia. Fiquei muito feliz de você ter vindo na minha humilde residência. Até dormiu lá, né? Até dormiu. Fiquei muito feliz, Cleusa. Volte sempre. E peraí, também tem a mãe do Davi, que é a Ana Cláudia. Um abraço, Ana Cláudia. Eu conversei com ela. E por último, a Duzineide de Cidade de Pesqueira e a Dona Erotilde. Um abraço! Opa! Gente, agora eu quero pedir desculpa pra vocês. Seguinte, eu tinha uma lista de uns 100 abraços aí que a Adriana arrumou pra mim. Mas acontece que eu sou um lerdo, né? E aí eu fiquei muito emocionado que eu vinha conhecer o barraco da Alexandrina. Eu esqueci o papel em casa. Então o que, que eu fiz? Eu dei uma olhada no WhatsApp, um pouco no Messenger, um pouco no e-mail. E eu lembrei de alguns que eu vou falar aqui, tá bom? Então tem uns 10 aqui. Assim. Gente... Geise Eduardo do Rio de Janeiro. Um abraço. Rony de Itabaí, Rio Grande do Sul. Um abraço. Tony Alfa de Camaragipe, Pernambuco. Um abraço. André de Araraquara. Um abraço. A Neide e seu esposo Antoniel de Esperança, Paraíba. Um abraço. A Joelma Custódio de Estrela do Oeste, São Paulo. Um abraço. Vavá e sua esposa Elaine e o filho Diogo de Sertãozinho, Mauá. Um abraço. Naldo e sua família de Indaiatuba, São Paulo. Um abraço. Elaine e sua mãe Cris Gauzi de Curitiba. Um abraço. É isso, Alexandrina? É. Agora tem os outros. Tem mais? Não, da minha cabeça. Ah, da sua cabeça? Vou tirar os abraços da cabeça da Alexandrina, vai. Solta. Manda. Um abraço pra tia Lu que me ligou ontem de tarde. Um abraço, tia Lu. Adoro conversar com você e o seu esposo. Um abraço pra... pro Danilo. Não sei o que é que tá acontecendo, que esses dias ele não ligou pra mim. É? É, não sei se ele tá com... Eu acho que ele tá com algum problema. Um abraço, Danilo. Ó, liga pra ela, senão ela fica preocupada, viu? Que Deus te dê muita saúde. Não fique triste se você estiver triste. Não fique triste. E um abraço pra outras moças que ligou pra mim, mas o Valdomiro não tava lá e eu não anotei. Um abraço pra todo mundo que tá ligando pra mim, que eu esqueço, mas já se sinta abraçada pela Alexandrina. Abraço! E agora? Esqueceu a Ana Padovani? Oh, Ana Padovani! Como ela que disse que vai vir antes dela viajar. É, é. Então venha visitar nós, venha Ana. Venha visitar nós, Ana. Estou querendo fazer uma entrevista com você, você não vai escapar antes de ir pra Portugal. É verdade, né? Um abraço pra Ivana, que diz que amanhã vem em casa a Ivana e o Betino. Um abraço. Gente, obrigado então por nos assistir. É. Não mande mensagem de áudio pra mim, que eu não consigo abrir. Manda só mensagem de texto. E quem quiser abraço, pede no comentário do último vídeo. Falou, gente. Obrigado. Um abraço pra todo mundo. E um feliz domingo pra todos. Ah. Sabe por quê? Uhum. Cadê as vacas? Tá comendo as vacas, tá entrando pra dentro. Ah, tá comendo? É, mas ela falou assim... O cavalo também entra. Cavalo também entra, aqui não é. Ah, mas cavalo é difícil, mas as vacas entram pra dentro. Ah, o cavalo aí, rapaz, olha lá. Ah, não, mas ali eles ficam pra ali só. As vacas entram pra dentro. As vacas vêm pra dentro. Come tudinho a horta, entendeu? Aí tem ali, ó, um barraquinho.
Aqui, aqui é seu barraco? Aqui é o barraco. Quer mostrar o seu barraco? Começando agora pra terminar. É que ele tá sem grana pra... Mas então fala quem que você é, fala o seu nome, como que você chama? Meu nome é Jefferson Jonathan Monteiro da Silva. Você nasceu onde, Jefferson? Eu? É. Em Guararema. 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 Oi, em Guararema. E como é que você veio parar aqui? Eu? É. Eu vim pra cá em 92, com a minha família em Jacareí. Uh-huh. Entendeu? Aí eu parei aqui porque não tinha onde eu ficar, né? Uh-huh. Aí eu descobri aqui a reunião e peguei um terreninho pra estar morando. E faz quanto tempo você tá aqui? Eu? Vai pra 3 meses. Né? 3 meses? 3 meses. Legal. E aí você dorme aqui? Não, eu durmo no barraquinho da tia ali, ó. Ah, você tá no outro. Esse aqui você tá fazendo. Esse aqui eu quero cimentar logo pra me trazer minhas coisas, né? E instalar aí, ó, fechar o banheirinho aí, instalar o vaso aí bonitinho e tal. Uh-huh. E já tá ficando já agora de vez mesmo. Puxar a energia também, a luz, né? E aqui a horta é sua, cara. Aqui tá a horta ali. É terreninha, a horta aí, ó. Entendeu? Legal. Aqui é a fossa, né? Que vai ser o banheirinho aqui. Ah, você já tá fazendo a fossa do banheiro. Tá, não tem nem 1 metro ainda não. Vou afundar mais uns 3 metros, né? E aquele fogão? De quem que é aquele fogão de cupinzeiro ali? Esse fogãozinho aqui é do Chiquinho, vizinho. É? Pode filmar lá? Pode. Pode ir lá perto. Ó, lá. Tem um outro ali embaixo também. O de baixo já filmei. Ele mesmo que fez, né? É. Então, menino, qual que eu ia fazer um fogão? Ô, Alexandrino, você podia fazer um pra você desse, hein? Olha o cupim, você tem um cupim no seu terreno ali. Tem dois lá, ó, tem dois, ó. Né? Eu vou fazer um. E aqui, o Chiquinho já usou aqui, esse fogão? Não. Não, ainda eu, não. Eu usei um dele, estreiei lá, o de baixo ali, ó. Já estreiei ali pra cozinhar. Ali você já cozinhou? Já, um arrozinho. Aham. Ai, vendendo sardinha, ó. Então, você não precisa nem ir no supermercado, Alexandre. Os caras já vêm trazer aqui. Pois é, menino. Já tem, o que mais tem... Sardinha? É, ué, aqui no, tem um quero-quero, mercado quero-quero, né? Não, mas esse daí é fresquinho. Ah, da caixa de isopor. É, na caixa de isopor. Ô, Jefferson, você faz o quê? Aqui também era um cupim. Foi? Você faz o quê de trabalho? Eu, pintura, gesso. Aham. Gesseiro. E ele vai na feira também, né? Na feira, faço uns biquinhos. Todo domingo eu vou, mas esse. Você faz o que na feira? Ajuda os feirantes? Desmontar a barraca. Ah, desmontar. E guardar as coisas. Ah, tá, legal. O que aparecer, eu tô tá fazendo. A fazer. Quantos anos você tem? Eu? 27 anos. 27? É. Legal. Boa sorte então aqui. Obrigado. Tomara que saia um negócio legal pra você. Se Deus quiser, né? Se Deus quiser, né? Deus quiser, tamo aí na luta. Na luta. Ei! Ô, Valdomiro, vem dar tchau aqui. Vem dar tchau aqui, quero Valdomiro. Que você dá todos vocês três aqui. Ele agora. Tá fazendo um baseado. Baseado? Não pode falar isso não. Um cigarro. Baseado, o que você tá falando essas coisas? Como que é? É de aqui, ó. Ai, gente, Valdomiro. Aqui, a turma não gosta de vender esse negócio aqui pros outros não, sabe? Ah. Cigarro não, né? Aí eu falei assim, é mais barato viver na roça assim, com cigarro natural. Aí eu vou abrir o saco de cigarro. Ué, planta fumo aqui, rapaz. Eu tô falando tabaco, né? Tabaco. É. Pô, mas você entende atravessado as coisas. Aí... Aí eu fui lá comprar o cigarro, o fuminho ali. Eu nunca vi você fumando assim. Ele fuma. É, de vez em quando. É. De vez em quando. Eu vou trazer umas palhas de milho pra você da roça, pra você não ter que fumar nesse papel obrigado, branco. Obrigado. Eu tô quase na esse etapa é, final. Isso aqui é muito bom. Tá quase madeirite que pode instalar o vaso é. E... Pra quem gosta de fumar, isso aqui, aqui é especial. Esse fumo aqui é mais saudável do que o outro. Do que o cigarro mesmo. É que aqui a gente traga pouco. Eu conheço o mais saudável ainda. É? Trevo, né? Ai, que horror! Esse ar que a gente respira. É, também, né? Também. Ai, credo. Melhor do que esse cigarro. Gente, então dá tchau pra aí que nós vamos embora. Pode dar tchau. Embora. Eu vou embora. Ah, você já vai, Chico? Tchau, até a próxima. Tchau, Chico. Não vai embora. Até amanhã. Até amanhã. Não vai se embora, Chico. Fica aqui, vai estar aqui. Tá muito triste, ó. Você tá pensando o quê? Você tem medo de quê? Ai, eu tô morrendo. Ah, ainda mostra esse tampão. Domingo ele fica todo. Outro tambor aqui que tem aqui, você tá gostando também, ué? Você é besta, vamos ver qual toca mais, ó. Ai, bora. E aí, quem que vai plantar lá? Eu vou. Vai, Alexandre. Não, Valdomiro vai. Não, você vai. Vai lá. Eu vou plantar. Pois é, vai lá. Você acaba mais.
Isso aí pode ser a cerca viva de vocês, a palma. Faz uma cerca de palma. Gente, palmas para vocês. A primeira planta que vocês plantaram. Muitas palmas. Ó, isso aqui vai ser histórico, viu? Porque isso aqui, vocês não vão tomar suco desse negócio. Tenta palma.